Eu acho tipo, as pessoas que têm, por exemplo, vai escrever uma folha, sabe aquela letra que parece garrancho, assim, Sim. tudo desorganizado? Eu acho que a pessoa é um pouco desleixada. Então, na verdade, uma letra bagunçada, mas principalmente se ela tiver reforços a pessoa escreve a letra e escreve de novo, e de novo, e de novo, reforça várias vezes ela acaba ficando com uma sensação de rasura, borrões, manchas. Ela realmente ela denota uma, uma bagunça, uma desorganização interna. Tá? As gavetinhas daquela pessoa estão meio desorganizadas. E, a, e aí, outra pergunta também, né? Se tu me, se tu me perguntasse, Sandra Santos, mas é o que, que é, então, para que, que serve então, a elaboração de um perfil? Eu estou para te dizer que uh, a ordem se sobrepõe ao caos. Né? Então o que acontece? No meio do caos, muito caos, faz porque com que, de maneira geral, todos os detalhes da sua vida também fiquem em caos. Uhum. Né? E o que uma, um perfil grafológico traçado te ajuda é reorganizar o teu mindset. Ele ajuda você a priorizar o que deve ser priorizado na tua vida, nas tuas escolhas, nas tuas coisas. E a descartar o que deve ser descartado, ou diminuir, ou minimizar, enfim, como seja. Então, o que acontece é que ela, você reorganizando o seu mindset e trazendo a senha do autoconhecimento: para que, que serve eu me conhecer melhor? Para eu usar a meu favor aquilo que eu tenho de talento em potencial. Para eu usar, entre aspas, descartando aquilo que não é legal, aquilo que não faz fluir. Potencializar as características positivas. Exatamente, né? é para isso. Uhum. Né? Então a grafologia é isso que ela traça. Esse é o ganho de autonomia fantástico. Eu brinco, eu falo assim: pelo menos uma vez na vida você deveria traçar o seu perfil. <laughs>